E aí, gente, tudo certo? Hoje eu vou fazer um sanduíche de pinhão pra vocês. Vai ser algo bem diferente, acho que vai ser bem interessante. Vai ser um sanduíche, né? Então, pão em cima e embaixo, no meio, que vai ser o recheio, vai ser como se fosse uma croqueta espanhola com pinhão. É um negócio que depois que a gente fritar vai ficar bem cremoso por dentro. Eu vou começar com o leite aqui, ó. Eu já deixei ele esquentando. Eu vou juntar umas duas folhinhas de sálvia. Esse aqui é um talinho de orégano fresco, tem que ser orégano, não tomilho. Vou colocar aqui. Um pouco de pimenta do reino. Isso aqui, noz moscada, vou ralar aqui junto com leite também. Tá bacana. Assim que esse leite querer começar a ferver, eu vou desligar o fogo e vou tampar. Enquanto o leite vai aquecendo, eu vou cortar o pinhão. Pinhão, essa daqui, ó, semente. Só cozinhei na água, sem sal, sem nada. Só cozinhei até ele ficar bem macio. E agora eu vou cortar. Vou mostrar uma forma que dá pra gente cortar. Já que eu vou usar ele em cubos assim. Eu vou pegar o pinhão, tirar essa parte de baixo assim, cortar ele ao meio com a faca. É só apoiar a ponta da faca ali e abaixar. E agora a gente tá com duas metades do pinhão e fica fácil de tirar aqui, ó, pra depois cortar em cubos. Meu leite já tá quase querendo ferver, eu vou desligar, tampar, deixar ele aqui, ó, por enquanto. Vou colocar essa panela pra cá. O pinhão, então, eu vou cortar em cubos, cortar a metade no meio. Daí tirar os quadrados. Continuando nessa outra panela aqui, ó, eu vou ligar o fogo. Fogo médio para baixo. Vou juntar a manteiga e o azeite de oliva. Vou esperar derreter. Quando derreter tudo se misturar, eu vou juntar a farinha. A manteiga já derreteu, vou juntar a farinha e vou misturando. Vou deixar essa farinha misturar bem com a manteiga e dar uma leve cozida para depois juntar esse leite aqui. Troquei de utensílio, a manteiga já tá começando a escurecer, então eu vou juntar o leite. Só vou juntar o leite aqui, ó, e ir mexendo. A nossa mistura ficou cozinhando por mais ou menos uns 3 minutos e eu fiquei mexendo sem parar. Temperei com um pouco de sal, só dei uma mexida final, vou deixar ela aqui para dar uma esfriada um pouco. Se você perceber, isso aqui é um molho branco, só que um pouco mais espesso. Isso aqui é uma base bechamel, certo? Agora o pão. Eu tenho aqui, ó, duas fatias de pão de forma, normal. Com rolo, eu vou dar uma amassada, vou dar uma achatada para ele ficar bem fininho. Com as duas fatias de pães achatadas, eu vou pegar um aro aqui, ó, e vou cortar. Se não tiver um aro, pode usar um copo, ou fazer quadrado, ou no formato da fatia do pão também, não tem problema nenhum. Vou cortar com aro aqui, ó. Vou tirar o excesso de pão. Aqui dentro do pão, uma pitadinha de sal, só um pouco. Pimenta do reino também. Uma colher dessa nossa base, o que seja suficiente para forrar todo o pão. Antes de colocar nosso creme, nossa base, é importante você cortar a outra fatia do pão para colocar por cima. E agora aqui por cima eu vou colocar pinhão, vou forrar todo esse espaço para ficar bem recheado. Aqui por cima, um pouco mais do nosso creme. Colocar a outra fatia de pão. E dar uma boa prensada para ficar bem junto. Com o sanduíche montado aqui, eu vou levar ele para a geladeira. Para esse nosso creme ele esfriar bem, tem que gelar bastante. Aí ele fica firme e a gente consegue manusear melhor esse sanduíche. E daí sim, o próximo passo da receita. Peguei meu sanduíche lá na geladeira, ó. Agora sim, ele já tá firme, a gente já consegue trabalhar com ele, certo? Coloquei um óleo aqui para esquentar, pra gente fritar, então 170, 180 graus, aquela temperatura bacana. Eu vou passar no ovo, na farinha panko e colocar para fritar. Então, vamos lá. Todos os lados bem empanados, só levar aqui, ó, pra fritar. Coloca a ponta e joga pra longe de você. É só deixar bem douradinho e daí tirar que tá pronto. Então eu tô aqui, ó, fritei 1 minuto e meio, 2 minutos, assim, ó, até ficar bem dourado e dá tempo, tipo, pro interior esquentar. Eu vou tirar, colocar aqui, ó, nesse papel, só um pouquinho, só pra ele escorrer um pouco do excesso do óleo e daí tá pronto. E esse aqui é o nosso sanduíche pronto. Cortei ao meio para tirar umas fotos bacanas e agora eu vou experimentar. Ficou realmente bem interessante. O exterior é bem crocante e dentro é super cremoso. E daí tem aquela textura do pinhão, sabor do pinhão. O creme ficou bem neutro, só tem um pouco do sabor das ervas do tempero que a gente colocou. Ficou bem bacana. Essa foi a minha sugestão de sanduíche para o inverno para vocês. Então procure pinhão, tente fazer com uma receita bem bacana. Deixe seu like se você gostou, deixe um comentário aqui na parte dos comentários, se inscreva aqui no canal, que é bem importante, nos siga nas nossas redes sociais para acompanhar, toda semana tem um vídeo novo. E é isso aí, semana que vem, mais um Vai Com Pão.